Antes de iniciarmos a novena, peço que você se inscreva no canal e ative as notificações. Dessa forma, você receberá atualizações diárias e contribuirá para a nossa missão de evangelização. Lembre-se de clicar no sininho antes de começarmos o vídeo. Assim, sempre que um novo vídeo for postado, você será o primeiro a saber. Querida Mãe, Nossa Senhora, venho a Ti em busca de Tuas bênçãos e proteção. Envolve-nos com Teu manto de amor e paz, afastando de nós toda dor e tristeza. Intercede junto ao Teu Filho para que possamos ter saúde, esperança e coragem para enfrentar os desafios que a vida nos apresenta. Orienta-nos no caminho do bem, fortalece nossa fé e ilumina nossos corações com Tua graça. Aceita nossas preces e concede-nos serenidade e sabedoria para viver com amor e gratidão. Amém. Enviamos um abraço carinhoso à cidade de Petrolina. Que o Divino Pai Eterno abençoe a todos, que estão sempre em nossas orações. Você pode deixar os seus pedidos e agradecimentos nos comentários. Que Deus abençoe a cada um de vocês, suas famílias e amigos. Sinta-se à vontade para deixar o nome de sua cidade nos comentários deste vídeo. Vamos nos unir em oração, pedindo ao Divino Pai Eterno que atenda nossas súplicas. Iniciemos juntos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje é domingo, 3 de novembro de 2024. Rogaremos ao Divino Pai Eterno por nossas vidas, nossas famílias, nossas casas e nossos trabalhos. Apresente agora suas necessidades ao Divino Pai Eterno e reze comigo esta poderosa prece. Pai Eterno, neste dia pedimos a segurança do vosso amor e a certeza de que estamos sob a vossa proteção. Em meio a este momento desafiador de nossas vidas, suplicamos a tua ajuda. Necessitamos da tua assistência, do teu amor e da tua misericórdia. Afaste de nós o medo, iluminando nosso espírito angustiado com a tua luz divina. Que possamos acolher a tua grandeza, Pai Eterno, sentindo a tua presença em cada instante, a cada hora, a cada minuto. Que o teu espírito e a tua voz ressoem em nós e ao nosso redor, guiando todas as nossas decisões neste dia. Por meio desta oração, Pai Eterno, aguardamos as bênçãos que só Tu podes realizar para resolver nossos problemas. Não nos abandones, para que não sucumbamos ao desespero e mantenhamos firme nossa fé enquanto trilhamos o caminho da eternidade. Neste dia, entregamos nossas vidas e famílias em Tuas mãos. Livra-nos de todo mal, tanto físico quanto espiritual. Agradecemos, Pai Eterno, por seres nosso Deus, nosso mestre e amigo. Confiamos que receberemos sempre a tua bênção e proteção. Amém. Oração ao Divino Pai Eterno para alcançar uma graça. Eterno Pai, Criador de tudo que existe, tanto no céu quanto na terra, venho a Ti em busca de perdão pelos meus pecados. Hoje, clamo com urgência por tua ajuda. Enfrento um desafio que tem dificultado meu caminhar, e preciso da tua intervenção para que a solução chegue o mais rápido possível. Reconheço que minha vida está repleta de falhas e pecados, e me coloco em arrependimento diante de ti, suplicando por tua misericórdia. Anseio por uma graça que é de extrema importância para mim, e peço que me conduzas nesse caminho. Prometo seguir teus ensinamentos, abraçando a fé, fazendo o bem e buscando a verdadeira sabedoria e paz. Comprometo-me a ser uma pessoa melhor, a fortalecer minha fé e a me afastar do pecado. Amado Pai, peço que me ajudes a conquistar esta graça por meio do teu poder eterno e divino. Que tua luz ilumine este momento desafiador em minha vida e me guie para um novo começo. Assim seja. Oração diante do Santíssimo Sacramento. Senhor Jesus, eu creio firmemente que o Senhor está vivo, presente diante de mim na hóstia consagrada. Reconheço também, Jesus, o seu poder sobre toda forma de mal, pois o Senhor triunfou,
por meio da sua morte e ressurreição, sobre o pecado e a morte. O seu precioso sangue derramado na cruz se faz presente na hóstia santa. Eu creio, Jesus, e clamo que este sangue seja derramado sobre mim e sobre todos os meus familiares. Peço, Senhor Jesus, que, pelo poder libertador e salvador deste sangue, possamos nos libertar de toda opressão diabólica que possa estar afetando nossa família. Solicito também que atenda este pedido especial que faço diante de sua presença. Desde já, agradeço confiante, acreditando que me ouvirá. Louvo-te, ó Pai Eterno, por nos ter concedido o Senhor Jesus. Agradeço de coração ao Espírito Santo, que me ilumina e me guia nos momentos de sofrimento e escuridão. Muito obrigado, Jesus, meu Salvador e Libertador. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Naquele tempo, Jesus entrou em Jericó e estava atravessando a cidade. Havia ali um homem chamado Zaqueu, que era chefe dos cobradores de impostos e muito rico. Ele procurava ver quem era Jesus, mas não conseguia, por causa da multidão, pois era de baixa estatura. Então ele correu à frente e subiu numa figueira para ver Jesus, que devia passar por ali. Quando Jesus chegou ao lugar, olhou para cima e disse: Zaqueu, desce depressa. Hoje eu devo ficar na tua casa. Ele desceu rapidamente e recebeu Jesus com alegria. Ao ver isso, todos começaram a murmurar, dizendo: ele foi hospedar-se na casa de um pecador. Zaqueu, porém, levantou-se e disse ao Senhor: Senhor, eu dou a metade dos meus bens aos pobres, e se prejudiquei alguém, vou devolver 4 vezes mais. Jesus lhe disse: hoje a salvação entrou nesta casa, porque também este homem é um filho de Abraão. Pois o Filho do Homem veio procurar e salvar o que estava perdido. Este evangelho nos apresenta a história de Zaqueu, um homem que, apesar de sua riqueza e posição de destaque, sentia uma profunda curiosidade e desejo de conhecer Jesus. Ele enfrentou as limitações de sua baixa estatura e a barreira da multidão para ter um encontro com Jesus, subindo numa árvore para vê-lo melhor. Esse ato de humildade mostra o quanto Zaqueu estava disposto a fazer para se aproximar de Jesus, mesmo que isso fosse algo inusitado para alguém de sua posição. A atitude de Jesus é surpreendente e acolhedora. Ao ver Zaqueu, ele o chama pelo nome e diz que deseja ficar em sua casa. Esse gesto inesperado revela o amor de Jesus por cada pessoa, independente de sua história ou de sua reputação. Jesus não se preocupa com a murmuração das pessoas, que criticam sua escolha de entrar na casa de um cobrador de impostos. Ele vê além das aparências e busca o coração sincero de Zaqueu, que queria uma oportunidade para mudar. Zaqueu, tocado pelo acolhimento de Jesus, decide abrir seu coração e se compromete a corrigir seus erros, oferecendo metade de seus bens aos pobres e prometendo devolver o que possa ter ganho de forma injusta. Sua resposta é um verdadeiro exemplo de conversão e generosidade. Esse gesto de arrependimento e a disposição de reparar suas ações mostram que o encontro com Jesus transformou profundamente sua vida, levando-o a adotar uma postura de justiça e amor ao próximo.
A mensagem de Jesus ao final, hoje a salvação entrou nesta casa, nos lembra que o amor de Deus está sempre à disposição de todos, e que Ele deseja acolher especialmente aqueles que estão dispostos a abrir seus corações para mudanças. A salvação não é uma recompensa pela perfeição, mas sim o resultado de um encontro sincero com o amor de Deus, que nos inspira a sermos melhores e mais generosos. Esta passagem nos convida a refletir sobre nosso próprio desejo de buscar Jesus, como Zaqueu fez. Será que estamos dispostos a superar nossas limitações e barreiras para nos aproximarmos mais dele? Jesus quer entrar na casa de cada um de nós, ou seja, em nosso coração, trazendo sua paz e renovação. Para isso, somos chamados a cultivar uma postura de humildade e a reconhecer nossas falhas, confiando que, como Zaqueu, podemos experimentar a transformação que o amor de Deus oferece. Que possamos, a exemplo de Zaqueu, abrir nosso coração ao amor de Deus e permitir que Ele nos transforme, inspirando-nos a viver de forma mais generosa, justa e acolhedora com todos ao nosso redor. Bênção da água. Pai eterno, Criador de todas as coisas, nós te louvamos e agradecemos por este precioso dom da água. Assim como a água purifica e traz vida, que ela se torne um símbolo de bênção em nossas vidas. Neste momento, consagramos esta água, pedindo que seja um instrumento de cura, proteção e renovação. Que, ao utilizá-la, possamos lembrar do teu amor e da tua graça que nos envolve. Que esta água seja um meio de purificação para aqueles que dela se aproximarem, trazendo paz, saúde e serenidade aos corações aflitos. Senhor, que cada gota desta água nos lembre do teu Espírito Santo, que desce sobre nós e nos transforma. Que ao beber ou aspergir esta água, possamos sentir a tua presença e a tua bênção. Pedimos tudo isso em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Consagração ao Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, nos reunimos para prestar nossa homenagem a Ti. Acreditamos em Vós, nosso Pai e Criador, e confiamos na Tua bondade e poder. Desejamos Te amar sempre, obedecendo aos Teus mandamentos e servindo a Teu Filho Jesus por meio de nossos irmãos. Agradecemos por Teu amor e Tua ternura. Vós nos atraís para o teu santuário, recebendo-nos de braços abertos. Guiados pelos ensinamentos do teu Filho, nosso Senhor, sempre encontramos o perdão em ti. Divino Pai Eterno, consagramos a ti nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia, nossas casas, para que sejam iluminadas pela tua presença, nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo teu amor, nossas preocupações, para que sejam acolhidas na Tua bondade, nossas enfermidades, para que sejam curadas pela Tua misericórdia, e nossos trabalhos, para que sejam frutíferos sob a Tua bênção. Divino Pai Eterno, aceita a homenagem da nossa fé, fortalece nossa esperança e renova nosso amor. Concede-nos o dom da paz e a fidelidade à Tua Igreja. Por meio da intercessão de Nossa Senhora, Mãe do Teu querido Filho, dá-nos perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém. Divino Pai Eterno, entregamos nossas vidas em Tuas mãos sagradas. Tu que nos conheces intimamente, sabes de nossas necessidades, dores e sonhos. Senhor, guia-nos com Teu amor e Tua misericórdia, para que possamos sempre seguir o caminho da fé e da luz.